Olá, eu sou o Eberson, eu falo aqui de Santa Catarina e eu também acompanho o Memória Teledramatúrgica. Eu quero agradecer a chamada do Eberson, muito obrigado pela sua vinheta, eu adorei. E ele vai participar do quadro Eu e a Novela nesse especial. Fiquem ligadinhos, hein? Hoje eu irei falar de uma novela do horário das 19 horas, escrita pelo Antônio Calmon, com direção do Wolf Maia. Eu irei homenagear a novela Cara e Coroa. Julho de 1995, na sua abertura, que era ainda do Hans Donner, saudade das aberturas incríveis do Hans Donner, né, diretora? Nossa, ele fazia cada abertura. Ele era fera. Pra mim, a melhor é a dieta, né? E nessa abertura marcante dos anos 90, a Susanna Werner, que até então ainda não era um rosto conhecido, ela tinha apenas 17 anos. E ela disputou com várias garotas e acabou levando esse trabalho, porque ela sabia nadar super bem. E a abertura é esse resultado incrível, né? Ela mergulhando, com efeitos maravilhosos através do espelho. Era uma abertura realmente marcante. A história, ela girava em torno de duas sósias. Ah, e elas se conheceram na cadeia, a Fernanda e a Vivi, super parecidas fisicamente, porém de personalidades totalmente diferentes. E a Cristiane Torloni, ela deu vida às duas personagens. Fernanda era a ardilosa e Vivi era a boazinha. A Torloni, como Fernanda, estava muito linda, o cabelo longo, bem preto, lente de contato azul, e com a Vivi, né, uma peruca curtinha de cabelo enrolado, lentes castanhas também. Na história, ela se relacionou com várias personagens e os vilões da história, que não podemos deixar de falar. Era o Miguel Falabella e sua comparsa, a Maitê Proença. Ele era o Mauro e ela era a Heloísa. Ele estava super loiro nessa novela. E uma pena que a Maitê Proença ela não ficou a novela inteira. Houve alguns tititis nos bastidores, diretora. Pois é, que ela se desentendeu com um dos diretores. Não sabemos se foi o Wolf Maia, se foram outros diretores. Mas na internet você encontra rapidinho esse bafão. E ela teve que ser morta. E o Antônio Calmon fez uma cena onde ela morria no penhasco. Era uma pena, que o personagem dela era incrível, a atriz é maravilhosa, mas aconteceu esse tititi, diretora. Pois é, né? Neguinho, quando quer puxar tapete, meu amor, puxa mesmo. Palavras, ó, sábias da minha diretora. Thank you. Agora eu vou chamar os cliques da novela Cara e Coroa para vocês. E na primeira fotografia, a protagonista Cristiane Torloni, como Fernanda e como Vivi. Na segunda foto, o Vitor Fasano. Ele fazia o personagem Miguel, ao lado da Lúcia Veríssimo, a Nadine. Ela lindíssima, os noveleiros adoram essa atriz e eu irei falar muito dela ainda nesse especial. Na terceira foto, os vilões, Heloísa Maitê Proença e o Mauro, Miguel Falabella. Na quarta foto, a bela Alessandra Negrini, ela fazia a personagem Natália, ao lado da Arlete Salles, que fazia a personagem Cacilda. Na quinta foto,
um casal muito fofo, o Thierry Figueira, que era o Pedro, ao lado da ex-Paquita Juliana Baroni. Ela fazia a personagem Júlia e eles eram um casal assim que o público infanto-juvenil amava. Na sexta foto, Márcio Garcia, nosso boy magia. Ele era o Gui da ex-modelo internacional, ao lado da Debbie, a Cláudia Liss, que teve a sua participação na novela. E encerrando os cliques, a Bruna, personagem da Maria Padilha, que é uma atriz maravilhosa, e o Rubinho, estreando em Cara e Coroa, o Luiz Melo. Nesse personagem, ele se isolava do mundo depois de ter sido abandonado pela Fernanda na porta da igreja. Bom, a trilha sonora estava deliciosa. O disco da Cara e Coroa, esse daqui, internacional, com a Natália Lage, ele é um dos meus discos preferidos até hoje, quando o assunto é novela. E aqui, a Natália Lage, ela era uma das minhas crushes, eu tinha adorado a escolha dela para capa. Olha, só musicão. Se você não tem, e vale a pena adquirir, viu? Porque eu sou suspeito, mas é um... Olha, eu como noveleiro, youtuber, eu falo pra vocês. É um dos melhores discos no quesito novela. Looking back over my shoulder. Cara e Coroa Internacional, em CD, LP e cassete, som livre. E no disco nacional, a Lúcia Veríssimo. Ela que fez a personagem Nadine, ela brilhou, né, na capa desse disco. E ela estava maravilhosa. Olha, ela é uma mulher assim, super bonita, que chama atenção. E uma boa atriz, né? Gostaria muito de vê-la atuando em novos trabalhos. E a Cristiane Torlone, ela não foi capa do disco, o que me causou surpresa. Apesar de ter gostado muito das escolhas. Ela fazia a personagem Bruna e ela já participou de alguns especiais aqui do Memória Teledramatúrgica. Ela já virou sócia daqui do canal MT. A atriz Maria Padilha, que já deu depoimentos nos especiais sobre Anjo Mal, que foi um dos mais assistidos, Mulheres Apaixonadas, e agora ela mais uma vez está aqui, dessa vez relembrando a sua personagem em Cara Coroa. Olha, Maria Padilha, muito obrigado pelo seu depoimento e obrigado por essa parceria e por sempre participar do nosso canal. A novela Cara e Coroa, acho que, se não me engano, ela foi no final de 95 que eu entrei, porque eu já entrei, a novela já tinha começado, meu personagem se chamava Bruna, eu já conheci o Calmon, né, já gostava muito dele. Quase fiz um filme com ele uma época. Ficou na época ele fazia os filmes lá, aqueles meninos do Rio e tal. E eu entrei na novela já pelo meio. Minha personagem era uma ex-modelo que se chamava Bruna. E era uma, um pouco assim para fazer um par com Gael Falabella, que era um grande amigo meu, que a gente já tinha feito um grupo de teatro, a gente já tinha toda uma história. E muito longa até, já tínhamos contracenado em novela também, mas mais em teatro. Ele já tinha me dirigido em teatro várias vezes também. E foi uma delícia fazer com ele. Ainda tinha os diretores, né? O Wolf Maia, que era maravilhoso, e eu conheci lá o Maurício Farias. Eu fiz muita cena com o Maurício Farias, que mais tarde se tornou o diretor da Grande Família, depois de várias coisas boas que até hoje tem na Globo. Foi uma experiência muito legal. Eu estava ensaiando uma peça junto com a novela, fazia a peça Mercador de Veneza, então foi um pouquinho puxado, porque eu fiquei um pouco cansada, mas por causa que eu estava fazendo a peça, mas eles foram super legais, conseguiram respeitar o horário da peça. Então, foi um momento muito bacana para mim. Então, foi isso. Agradeço muito
ao povo que me chamou para fazer cara e coroa. Ah, tinha um cabelo também, eu cortei um cabelo com uma franjinha, eles fizeram, acharam que era legal para mim mudar o cabelo, e tinha uma maquiagem que usava uma sombra azul, e uma opção de gente copiou isso, porque achou legal na época, aquelas coisas engraçadas, né? Então tá, querido, é isso que eu adorei fazer, cara e coroa. Foi mais uma das boas novelas que eu fiz. Obrigada, tchau. Outra música que bombava muito na novela Cara e Coroa, era a música da Simone, a eterna, né, ex-Balão Mágico. Ela tinha uma canção super romântica chamada Primeiros Erros. Era uma música assim que embalava as rádios, os programas de televisão. É uma música que eu cantei muito, é uma música que grudava na cabeça. E que eu não poderia deixar de falar, né? Até porque foi bastante tocada. Mostrei nos cliques dessa novela uma foto do Luiz Melo falando que ele teve a sua estreia em Cara e Coroa. Aliás, o Luiz Melo, ele teve um personagem muito importante que foi crescendo e que até hoje é bastante lembrado, principalmente pelos fãs de Cara e Coroa. Mas não foi apenas o Luiz Melo que teve a sua estreia. A Rosi Campos também, ela também teve a sua estreia com a personagem Margot. E o ator Heitor Martinez, ele também esteve em Cara e Coroa. O ator Carlos Vereza, ele foi convidado para viver o bandido Amorim na novela Cara e Coroa. Só que a participação do ator foi tão importante que ele acabou ficando e permanecendo por mais 50 capítulos. Super bacana, né? Primeiro porque o Carlos Vereza dispensa qualquer comentário. E segundo porque de uma participação permanecer na novela é sensacional, ainda mais de um ator que a gente gosta muito. A atriz Luísa Curvo, ela também participava da novela Cara e Coroa, uma menina, uma das filhas do personagem do Miguel Falabella, e a Luísa Cardoso. Ela também estava abrilhantando, como sempre, na trama do horário das 19 horas. Estou bebendo aqui uma aguinha na caneca do canal Memória Teledramatúrgica. Você também pode adquirir a sua. É só falar comigo por inbox que eu passo para vocês como vocês podem conseguir essa caneca, hein, noveleiros? Vale super a pena. Bom, continuando aqui, no quadro Eu e a Novela, aquele quadro sensacional onde você, noveleiro, tem voz aqui no canal. Eu pedi pro Ederson, fã de Cara e Coroa, falar sobre as suas memórias afetivas e nos contar o que foi marcante para ele na novela Cara e Coroa. Vamos conferir? Olá pessoal que assiste o Memória Teledramatúrgica, eu vou já começar falando, deixando o vídeo aqui atrás da abertura da novela, né, da novela Cara e Coroa, que é uma novela que eu gostei bastante e ela passou quando eu tinha uns 9 anos de idade. Foi uma das primeiras novelas que eu acompanhei diariamente, assim, e foi a segunda novela que eu assisti com a Cristiane Torloni. A anterior tinha sido A Viagem, né, e depois Cara e Coroa. Eu gostei muito do papel dela de gêmeas, né, a gêmea boa e a gêmea má. No fim, as duas eram boas, né. Me marcou muito também esse clima de mistério que teve em volta daquele personagem, que era o irmão do Vitor Fasano e do Miguel Falabella. Ele tinha caído no poço e morreu. Então ele tinha um quadro com uma pintura e sempre falavam desse rapaz, né, que morreu. Então tinha todo um mistério envolvendo isso. Ele até volta como um fantasminha para ajudar a filha pequena do Miguel Falabella.
me marcou muito esse clima de praia que teve, né, como várias novelas do Antônio Calmon, e o fato de representar uma época muito legal da minha vida, assim. Então eu tenho uma memória afetiva com Cara e Coroa muito interessante. Uma outra coisa muito legal também de Cara e Coroa é a trilha sonora, e tanto que eu tenho até hoje os CDs nacional e internacional. As músicas são ótimas. Até hoje me remetem à novela quando eu ouço. E eu gostei muito também do papel da Cristiane Toloni, né? Da atriz, né, que eu passei a conhecer um pouquinho mais, e até hoje eu gosto bastante dela. Eu comprei, alguns 5 anos atrás, eu comprei um DVD com gravação pirata mesmo, né, da novela, comprei pelo Mercado Livre. E assistindo, já adulto, né, assistindo a novela inteira, eu percebi que no final a novela meio que o texto ficou um pouco mais fraco, caiu em alguns clichês assim de novela, mas a novela como um todo, assim, o início dela foi muito boa. O início foi muito bom e me marcou muito a cena em que a Maitê Proença, ela cai do penhasco, né? E aí acaba morrendo, ela saiu da novela. Eu não sei se tinha alguma coisa de bastidores assim, mas que ela de desentendimento ou algo nesse sentido, mas enfim, ela saiu da novela. Enfim, é uma novela que eu gostei bastante e eu vou ficar muito feliz em assistir esse especial feito pelo Memória Teledramatúrgica. Então, mando um abraço a todos e sempre acompanhe o canal para que tenha mais e mais vídeos. Até mais. Show de bola, Everson! Muito obrigado, adorei! É um quadro que eu gosto muito, porque temos a participação de vocês, noveleiros de plantão. Gostaram desse especial? Bom, eu torço para que sim. Mas eu quero ver vocês, ó, compartilhando esse vídeo, deixando seus likes, comentando e indicando para um amigo, enfim. É super simples, gratuitamente, e estará ajudando, me ajudando a manter o canal. Então eu conto com vocês. Temos o YouTube, a fanpage no Facebook, o Instagram, que eu gosto muito e eu acho que é o que mais bomba. E agora temos o Twitter, o passarinho. É mais recente, né? Acabei aderindo ao Twitter e eu quero vocês também lá, coladinho com a gente do canal Memória Teledramatúrgica. Beijos!